A gente agora muda de assunto, fala sobre um evento que acontece em Portugal. Lá estão reunidos empresários que defenderam que o equilíbrio das contas públicas é essencial para o país atingir suas metas sociais. A ministra do Planejamento, Simone Tebet, participou de forma virtual do debate e engrossou o coro, sinalizando que a responsabilidade fiscal é o caminho para a inclusão e crescimento. A reportagem é da nossa correspondente internacional de economia, Priscila Yasbeck. A uma plateia de empresários, a ministra do Planejamento enfatizou que ela mesma tinha divergências econômicas com o governo Lula e que chegou a pensar duas vezes antes de aceitar o planejamento. E fez questão de deixar claro que segue acreditando que os caminhos para a inclusão e o crescimento passam pela responsabilidade fiscal. A única coisa que podemos dizer é que planejamento será prioridade nacional. Planejar para estabelecer metas e prioridades para hoje e para o futuro. Precisamos gastar bem o pouco recurso que temos. O cobertor público, ele é curto. Não temos condições de atender todas as demandas, mas administrar também é escolher prioridades. Não é só dentro do governo que a discussão entre equilíbrio fiscal e social aparece. Empresários reunidos em um evento aqui em Portugal também discutiram bastante o tema. Mas se na teoria a conversa parece bonita, na prática o desafio é grande. Sem igualdade social, os ministros falaram muito ontem, a gente não desenvolve um país. E essa responsabilidade é de todos nós, não é só dos políticos, é de todos nós. Eu quero pedir para vocês, por favor, vamos sair do diagnóstico, eu não aguento mais ver falar educação é tudo. Faz 30 anos que eu sei que educação é tudo. Nós temos que partir para fazer acontecer. O mundo exige que a gente faça acontecer. Erra, redireciona, acerta, multiplica. Mas vamos fazer acontecer. É isso que se espera da gente. O presidente do Conselho do Bradesco defendeu a tese do ministro do Supremo Tribunal Federal, Gilmar Mendes, também presente no evento, de criar metas sobre responsabilidade social semelhantes às metas fiscais. E eu sempre me lembro, assim, com muita satisfação, teses do ministro Gilmar Mendes, com relação a leis de responsabilidade social, tão importante quanto a lei de responsabilidade fiscal. E para isso é exigir, todos nós, a sociedade civil, exigir as métricas de avaliação. Porque o modelo social brasileiro, entre o público e o privado, ele é bem estabelecido. Mas no modelo público, nós precisamos construir métricas de desempenho. Os juros também foram lembrados como um grande desafio. Depois das críticas recentes de Lula sobre Banco Central e o alto patamar da taxa Selic, o presidente da Febraban defendeu que aos bancos não interessam juros altos. Mas o governo tem que fazer sua parte. Os bancos não precisam de juros altos para terem lucros. O que nós precisamos é perseguir uma agenda para baratear o custo do crédito. As taxas de juros precisam realmente baixar, mas isso não depende apenas dos bancos. Para os empresários, um ambiente estável, com mais responsabilidade sobre os gastos, são os alicerces para a redução dos juros básicos da economia. E com as contas organizadas, os investimentos podem voltar e o país pode retomar a rota do crescimento. O Brasil não vai se desenvolver da forma que nós queremos, da forma, inclusive, que o Brasil espera, que o governo espera, se não tiver 25% de investimento sobre o PIB. Nós tivemos, ano passado, quase 20% puxado pelo setor privado. O governo praticamente não investiu nada. Né? Nós precisamos de 25%. Tem poupança externa de monte. Tem poupança interna com brasileiros dispostos a investir. Nós temos que estimular isso.